Então, pessoal, a chácara que nós estamos filmando hoje é essa aqui. É uma chacrinha de um bom tamanho, parece 16 mil metros, 15 a 16 mil metros. Depois vamos colocar na descrição certinha a medida. O rapaz, acabei de chegar e o rapaz falou mais ou menos. Ele está a fim de vender. Ela é uma chácara, um lugar muito bonito. Ó, você vê, ó, tem a casa ali, faltando terminar a casa. Ela vai até naquelas bananeiras ali, ó, e vai descendo para baixo. Ali embaixo tem um rio muito bom. Tá muito peixe. Essa cerquinha aqui, ó, faz parte da chácara. Então ela vai reta aqui com a cerca. Então, segundo o homem, com a parte da mata ali, vai dar mais ou menos 20 mil metros inteira. Mas hoje na escritura ainda não. Eles vão ter que fazer, eles vão fazer o ratear, eles vão retificar e talvez daí aumente mais o tamanho da chácara. Mas hoje é de 15 a 16 mil metros. Depois eu confiro com ele ali, tá bom? E vamos entrar na chácara. É uma chácara que passa um estudante, tem internet no bairro, bastante vizinha, vizinho para lá, vizinho para cá, ó, bem arrumadinha, bonitinha. Só falta dar uma terminadinha na casa e fica muito boa. Uma topografia muito boa, terra, cor boa. Aqui eles trabalham com morango. Então é um lugar. Jabuti é o capital do morango. Aqui, ó, a casa. Ó, fruteiras. Tem aqui um pé de, acho que é mangas, né? Mangas. Uns pés de banana ali, ó. Banana. Daqui a pouco levando morango. Vou mostrar a casa agora. Ó, pra você ver a topografia ali, ó. Muito boa. Como disse, ali para baixo, que dá uns 80 metros, já tá o rio. Vamos entrar aqui na casa. Você vê a casa, parece uma casa grande, ó. Com licença. Uma casa bem grande, que é uma cozinha americana. Ela, olha, você vê aqui, bem ampla mesmo, bem grande. Casa grande mesmo, bem confortável. Ela tem o pé direito muito bom, ó, tudo estilosa. Piso é um piso mais. Tem aqui o. Tem um banheiro, aqui um quarto e outro quarto, né? Ali também é outro quarto. Aqui é outro quarto? Isso. Ah, deixa eu. Então, beleza. Vamos lá, ver. Aqui é um quarto para solteiro, né? Aqui é outro quartinho. Tudo pé direito muito bom. Tá com os pisos já colocados, ó, tudo forradinho. Esse aqui é um quarto grande, ó. É uma casa grande, ampla. Aqui tem um banheiro, ó. Banheiro, box, bem terminadinho. E mais um quarto. Quantos quartos total? Quatro quartos. Quatro quartos essa casa, tudo com um bom tamanho, ampla. Eu vou tacar a janela ali. Quero mostrar aqui lá de fora, que vocês dão uma olhada, bonita ali, ó. Olha a terra ali, a topografia ali, ó. Uma terra escura, né? Terra massapê, que eles falam. Ali já é morango. Morango. Onde tá plantado morango. Daqui a pouco vamos subir ali em cima, tem mais morango. E ali, ó, o rio pra baixo, pertinho, pertinho daqui da casa. Você vê, ó, uma casa muito bonita. Internet tem, né? Tem internet, ou os estudantes passam aqui na frente. Nossa, aqui tem crianças, pode ficar sossegado que dá pra. Aqui é o campeonato de futebol, pelo jeito você já ganhou alguns campeonatos. Aí, ó. Nossa, o homem que é campeão, vocês vão comprar do homem do jogo de bola mesmo. Nossa, a casa ampla, gostosa. Agora vamos ver a terra. Vai lá no. Foi por aqui, né? Para os morangos. Vamos naqueles moranguinhos primeiro. Mostrar os moranguinhos mais novos ali. É brabinho? Não. Ele chega e acaba atacando. Ó, você vê, ó, ali é um capão de morango mais novo. Ali é uma. Aí é uma toinha, né, pra guardar bagunça. Uma toinha da lugar da bagunça. Tem que ter, né? Ó, você vê aqui, ó. Terrenão. Tem muita água, tem água de rio, água de mina. E água encanada. E água encanada da cidade, não? Isso. Olha, tem tudo aqui, ó. Olha os moranguinhos novinhos. Daqui a uns dias coloca uns plásticos aqui já. Olha em cima, já tá tudo com. Plastificado. A partir do tamanho que ele põe os pratos já assim, ó. Já tá quase. Ó, você vê, ó. Negócio bom, morango aqui, ó. E Jabuti é a capital do morango. Ó a topografia, coisa mais linda. Então, ela desce lá para as bananeiras ali, ó. E vai descendo reto aqui, vai no rio. É quantos mil metros mesmo que tem, ó? Eu falei de. É quantos? 15 ou 16 mil metros? É 18.800. Ó, 18.800, pertinho de 20 mil metros. Vamos lá ver o morango. A lavourinha. Dá uma boa renda, né? Moranguinho.
Mexe há muito tempo? Na verdade, esse morango aí, eu já mexi bastante, mas esse daí eu arrumei com um rapaz aí pra ele. Ah, eles estão tocando? Pra chácara ficar produtiva. Então a chácara vai ter na beira, né? Ali, isso, tá lá, ó, você vê, ó. Bem na divisa, lá pra lá do morango um pouco. E desce ela, desce como se fosse um retângulo. Tem pés de, aquele pé, um pé de limão? Limão. Limão rosa. Pés de... jabuticaba não tem, né? Tem. Ó, tem jabuticaba ali embaixo, ó, os canarinhos em cima ali, ó. Lugar lindo, hein? Tá muito bom. Terrenão, casa boa. É isso aí, pessoal. Se você é interessado em visitar essa chácara aqui, só entre em contato com a gente aqui. A gente já traz vocês pra conhecer. Vocês vão gostar. E continuando, ali é o pé de jabuticaba ali, ó. Aquela hora não deu pra mostrar. Mas tem esse pé de jabuticaba, aquele da frente é... Pera. Maçã. Ah, maçã mesmo, ó. Pezinho de maçã mesmo aqui, ó. Já tá produziu já bastante. Aqui, ó. Pezinho de maçã. Que bonito. Aqui é laranjeira? Laranja. Ó, laranja. Ela tá... ela tá meio amareladinha, né? Só precisa dar um trato. Tem que dar chuva e amarelou da umidade. Aqui no caso é a fossa, né? É isso aí, gente, ó. Uma propriedade muito bonita.